Vamos abrir a Bíblia no Evangelho segundo narrativa de Lucas, capítulo 15, do versículo 11 em diante. Evangelho segundo narrativa de Lucas, capítulo 15, do versículo 11 ao versículo 32. Diz assim a palavra do Senhor: E disse, um certo homem tinha dois filhos, e o mais moço deles disse ao pai: Pai, dai-me a parte da fazenda que me pertence. E ele repartiu por eles a fazenda. E poucos dias depois, o filho mais novo, ajuntando tudo, partiu para uma terra longínqua. E ali desperdiçou a sua fazenda, vivendo dissolutamente. E havendo ele gastado tudo, houve naquela terra uma grande fome. E começou a padecer necessidade. E ele foi e chegou-se a um dos cidadãos daquela terra, o qual o mandou para os seus campos a apacentar porcos. E desejava encher o seu estômago com as bolotas que os porcos comiam, e ninguém lhe dava nada. E caindo em si, disse: Quantos trabalhadores de meu pai têm abundância de pão, e eu aqui pereço de fome. Levantar-me-ei, e irei ter com o meu pai, e direi: Pai, pequei contra o céu e perante ti, já não sou digno de ser chamado teu filho, faze-me como um dos teus trabalhadores. E levantando-se, foi para seu pai. E quando ainda estava longe, viu o seu pai, e se moveu de íntima compaixão, e correndo, lançou-se-lhe ao pescoço e o beijou. E o filho lhe disse: Pai, pequei contra o céu e perante ti, e já não sou digno de ser chamado teu filho. Mas o pai disse aos seus servos: Trazei depressa a melhor roupa, vesti-lhe, ponde-lhe um anel na mão e sandália nos pés, e trazei o bezerro cevado, e matai-o, e comamos e alegremos-nos. Por quê? Porque este meu filho estava morto e reviveu, tinha-se perdido e foi achado. E começaram a alegrar-se. E o seu filho mais velho estava no campo. E quando veio e chegou perto de casa, ouviu a música e as danças. E chamando um dos seus servos, perguntou-lhe o que era aquilo. E ele lhe disse: Veio teu irmão, e teu pai matou o bezerro cevado, porque o recebeu são e salvo. Mas ele se indignou e não queria entrar. E saindo, o pai instava com ele. Mas respondendo ele, disse ao pai: Eis que te sirvo há tantos anos, sem nunca transgredir o teu mandamento, e nunca me deste um cabrito para alegrar-me com os meus amigos. Vindo, porém, este teu filho, que desperdiçou a tua fazenda com as meretrizes, mataste-lhe o bezerro cevado. E ele lhe disse: Filho, tu sempre estás comigo, e todas as minhas coisas são tuas. Mas era justo alegrarmos-nos e regozijarmos-nos, porque este teu irmão estava morto e reviveu, tinha-se perdido e foi achado. Amém. É uma
Parábola muito conhecida de nós evangélicos. Este capítulo 15 de Lucas fala sobre alguém que estava perdido, alguma coisa que estava perdida, e se foi e foi encontrado. Aqui fala sobre a parábola das ovelhas, as 100 ovelhas, uma se perdeu e o pastor foi buscar a ovelha perdida. Fala também da mulher que tinha 10 dracmas e perdeu uma dracma, e ela então procurou e encontrou a sua dracma. E aqui fala deste filho que estava perdido, e ele volta à casa do pai. Mas nesta noite eu quero estudar juntamente com os irmãos esta parábola. Já preguei algumas vezes sobre esta passagem bíblica, mas nesta oportunidade eu quero trazer um outro foco para este estudo. Vamos falar sobre crise familiar. Crise familiar. Como resolver uma crise familiar? É um culto de oração, não é um culto específico como nós costumamos fazer na quinta-feira, culto da família, mas todos os cultos eu acredito que são cultos da família, porque todos nós temos família, né? E vamos então fazer um estudo bíblico sobre este tema, crise familiar. Vamos primeiramente definir o que é uma crise. Nós encontramos nos dicionários que crise significa alteração. Crise significa desequilíbrio, um colapso repentino. Tudo está tranquilo, de repente surge um colapso repentino. Crise significa uma situação de tensão, uma situação conflitosa. Crise significa um período de desordem, um momento difícil, uma perturbação. Quando falamos, então, de uma crise familiar, queremos, então, aqui focalizar dentro de uma família. Esposo, esposa, filhos, tudo está correndo normalmente e, de repente, surge uma crise, colapso, uma perturbação, as coisas fogem da normalidade. Podemos então dizer que toda a família passa por crise. Mais cedo ou mais tarde, toda a família passa por algum tipo de crise, por um colapso repentino, por um desequilíbrio. Pode ser um problema conjugal, marido, esposa. Pode ser um problema financeiro. Pode ser a morte súbita de um membro da família. Pode ser um filho desviado. Pode ser um filho envolvido com drogas. Enfim, toda a família pode passar por uma crise. Crise financeira pode também atingir uma família. Um desemprego, tudo corre bem, pessoa de repente vai trabalhar e o patrão chama ele, vai lá no Recursos Humanos, você está demitido. E ali surge uma crise. E nós encontramos na Bíblia várias famílias que passaram por crise. Famílias e pessoas que eram temente a Deus. Pessoas que serviam a Deus com sinceridade. Amavam a Deus com um coração verdadeiro, mas passaram por crise. Podemos aqui apontar primeiro a primeira família na Bíblia, Adão e Eva, tiveram uma crise familiar.
Qual foi a crise familiar? Foi um problema entre os filhos, Caim e Abel, a ponto que Caim matou seu próprio irmão Abel. Foi uma crise familiar. Imagino quanto Adão sofreu, como Eva sofreu, vendo que o seu filho matou o outro filho. Encontramos também na Bíblia uma outra crise familiar na família de Jacó. Jacó não servia a Deus? Servia. Mas ele teve um problema familiar. Qual foi o problema familiar de Jacó? Foi com os seus próprios filhos. Ele tinha um filho chamado José, que ele deu mais atenção, um filho temente a Deus. Isto gerou o quê? Ciúmes, inveja entre os outros irmãos, a ponto de eles, os irmãos conhecem a história, fala para o pai que José tinha morrido e venderam ele para o Egito. Você consegue imaginar quanto Jacó chorou? Quanto Jacó sofreu por causa desta crise entre os seus filhos? Encontramos também um outro homem de Deus, passou por uma grande crise familiar. Abraão passou por uma crise. Sua mulher era estéril. Sara não podia ter filho. E ele tinha uma promessa, se precipitou, sua mulher se precipitou, chamou a sua serva Agar e ofereceu para que ela deitasse com Abraão para resolver um problema. Aparentemente parecia que estava resolvido, e aquela mulher engravidou, teve um filho chamado Ismael. E depois, Sara tinha ciúmes de Agar, era uma briga entre Sara e Agar, e aquilo perturbou Abraão. Tenho certeza que muitas vezes ele entrou na sua tenda e chorou devido àquela situação, a ponto que ele foi obrigado a pegar o seu filho, que ele também amava, e tirar da sua casa para que aquela perturbação terminasse. Podemos também falar aqui de uma outra pessoa que passou numa crise familiar, Ana. Os irmãos conhecem a história de Ana. Ana servia a Deus, era temente a Deus, tinha um esposo, e ela também era estéril. Seu esposo procurou outra mulher, Penina. Com a outra, ele tinha filho, com ela não. Quantas vezes aquela mulher, Penina, zombou de Ana, porque Ana não podia ter filho. Eu fico imaginando quantas vezes Ana foi deitar chorando devido àquela situação. Podemos falar também de Noemi, quando com o seu marido, fome em Israel, eles saíram da terra de Israel, foram para Moabe, com seus dois filhos, cheio de esperança, vida nova, novos projetos, novas ideias. Vamos ser bem-sucedidos em Moabe. De repente, seu marido morre, fica sozinha, viúva, dois filhos. Os filhos também morrem. E esta mulher, Noemi, sofreu muito. Então, meus irmãos, uma crise familiar pode acontecer na vida de todas as pessoas, de todos os irmãos, mesmo sendo sinceros. E nós encontramos aqui, nesta parábola, um pai temente a Deus, um pai empreendedor, um pai sério, uma família consolidada, um homem de sucesso. Tudo indica que ele era um fazendeiro e ele teve um problema familiar gravíssimo com um dos seus filhos. Jesus não relata aqui nesta parábola sobre a mulher deste homem. Sabemos se ele era viúvo ou se
apenas não fala o nome, mas fala aqui do Pai. E este Pai, nós conhecemos muito bem aqui a história que aconteceu com o seu filho, quando o seu filho mais novo, um dia, cansado de tudo aquilo, o pai ainda estava vivo, ele cresceu o olho no dinheiro do pai, e ele queria, porque queria, a parte da herança que lhe pertencia. Mas o pai estava vivo ainda, como é que ele vai querer uma herança? Você consegue imaginar o quanto este pai deve ter chorado? Que desilusão! Então eu quero nesta noite meditar com os irmãos o que este pai tem para nos ensinar em tempos de crise familiar. O que este filho, que lição podemos tirar deste filho para uma crise familiar que possamos estar passando, e deste filho também mais velho. Vamos então ver o que o pai do filho pródigo tem a nos dizer sobre crise familiar. Ele tem experiência, ele passou por isso. A primeira lição, a primeira coisa que este pai diria para todos nós aqui nesta noite e para os irmãos aí, as pessoas que estão nos ouvindo, nos assistindo, a primeira coisa que aprendo com este pai, que nem tudo na família sai como nós planejamos. Nem tudo na família sai como nós planejamos. Apesar de tudo o que fazemos, de todo o nosso esforço, de todo o esforço do pai, de todo o esforço da mãe, nós temos os nossos projetos para os nossos filhos. Nós temos os nossos projetos para a família. Às vezes, desde pequeno, você olha para o seu filho, para os seus filhos, trabalha, procura ser econômico, procura guardar, pensa no futuro e começa a fazer projetos para aquela criança que começa a andar, coloca na pré-escola, se esforça para pagar um colégio muitas vezes caro. E os filhos não estão nem aí, estão na idade da infância, jovens, não conseguem nem ver o sacrifício do pai, da mãe. E o pai muitas vezes faz planos, a mãe faz planos. Mas nem tudo na família sai como nós planejamos. Esse pai aqui, talvez ele tivesse boas ideias, bons planos, projetos para esse filho mais novo, caçula, filho que ele amava. Talvez ele tivesse a ideia que ele fosse o futuro administrador da sua fazenda. Talvez ele sonhasse coisas boas para o filho dele. Ele vai casar, vai constituir família, vai trazer os netos. Vamos viajar, vamos passear, vou ver meu filho realizado profissionalmente, tomando, administrando. Ele certamente fez muitos planos, mas o que aconteceu? Os seus planos para o filho não deram certo, mas ele fez a parte dele. Então, meus irmãos, isto é uma realidade que todos nós precisamos ter esta consciência, que mesmo sendo servos de Deus, fiéis servos do Senhor, nem tudo na família sai como nós planejamos. Então, meus irmãos, não devemos ficar frustrados,
Porque isso aconteceu com várias famílias na Bíblia. E este pai, esse filho, foi uma decepção para o pai. Então fica este ensinamento. Nem tudo na família sai como nós planejamos. Não apenas entre pai, mãe e filhos, mas até mesmo entre o cônjuge. Às vezes a pessoa casa, faz tantos planos, e às vezes a companheira ou companheiro não corresponde àqueles sonhos. Então isto é uma realidade que nós não podemos negar. Uma outra coisa que nós aprendemos com este pai do filho pródigo, que por melhor que façamos, por melhor que possamos oferecer para os nossos filhos, para o nosso lar, isso não elimina o direito de escolha, o livre arbítrio dos nossos filhos. Por melhor que façamos, por maiores que sejam os projetos que nós desejamos para os nossos filhos, isso, meu irmão, não elimina o direito do filho, o livre arbítrio do filho, escolher o seu caminho, o caminho certo, o caminho errado. O pai não leva a maldade do filho, nem o filho leva a maldade do pai. E nós aprendemos aqui, quando este moço procura o pai, e ele pede para o pai aquilo que ele achava que era direito dele, e ele ali, ele exerceu o seu livre arbítrio. Certamente o pai o aconselhou, o pai tentou mostrar para ele que aquilo não estava certo. Ele tinha mais experiência, sabia que poderia acontecer com ele. Ele nunca administrou nada. Ia pegar todo aquele dinheiro, ia sair, não tinha nenhuma experiência. Mas ele era teimoso. Ele queria exercer o livre arbítrio. E o que que o pai fez? Trancou ele no quarto? Não, ele certamente já era maior de idade. Forçou ele a ficar em casa? Não. Por mais que aquilo provocou uma dor no seu coração, ele sabia que a escolha era errada, mas ele não podia interferir no livre arbítrio do seu filho. Por quê? Porque ele respondia, já de maior idade, respondia pelos seus próprios atos. Não tem, não adianta. Não adianta. O pai pode orar, o pai pode clamar. Por mais que ele faça, por mais que você tente, por mais que isso, você sabe que o caminho que a pessoa vai trilhar é um caminho errado. Mas você não pode fazer nada, porque a pessoa tem o livre arbítrio. Há um limite para os pais. Até aqui o pai pode ir. Para lá é responsabilidade daquele que tomou a decisão. Esta é uma outra lição que este pai nos ensina aqui. Olha, por mais que você faça, por mais que você tente botar na ideia da pessoa, você não é o culpado. Por quê? Porque a pessoa tem o seu livre-arbítrio e ele vai ter que aprender com os seus próprios erros, infelizmente. Uma outra coisa que nós aprendemos aqui com este pai, uma lição para todos nós: faça sempre o melhor, faça sempre o melhor
para todos em sua família. Faça sempre o melhor, aquilo que você tem condição. Faça por todos os membros da família. Faça pelo seu filho, pela sua filha, tudo aquilo de melhor que você pode fazer. Para quê? Para amanhã não sofrer com a dor da culpa, com a dor do remorso, do arrependimento. O pai do filho pródigo, ele podia sofrer, e sofreu, a dor da separação. Ele sofreu a dor da perda. Ele sofreu a dor da saudade. Mas ele não sofreu a dor da culpa. A dor da culpa, do remorso, ele não sofreu. Você pode, meu irmão, sofrer amanhã, como disse aqui, uma dor da separação, uma dor qualquer aí de um membro da família que afetou você. Mas você sabe que você fez o melhor. Você sabe que você plantou a boa semente no coração. Você sabe que você não faltou com os provimentos. Que você deu o melhor, você deu a oportunidade. Você fez aquilo que você podia. Trabalhou, aconselhou, mostrou. Porque a dor da culpa deve ser terrível. A dor do remorso deve ser terrível. Ver uma pessoa errada, entrar pelo caminho errado e dizer, eu fui o culpado disto que está acontecendo. O meu mau exemplo, ele colheu. Mas você pode dizer, olha, eu dei um bom exemplo. Mas, infelizmente, a pessoa não aceitou os meus conselhos. Pode entrar pelo caminho errado. Você vai sentir, vai chorar. Mas, meu irmão, não deixa de ajudar. Não deixa de socorrer. Faça tudo o que você puder fazer. Pela sua família, você faça. Faz, porque você não vai sofrer amanhã a dor da culpa. Uma outra coisa que nós aprendemos aqui, que com este pai, que em tempo de crise familiar, não deixe Satanás fechar na tua casa a porta da reconciliação. Não deixa Satanás fechar na tua casa a porta da reconciliação. A casa do Pai é casa de reconciliação. A casa do Pai é casa de misericórdia. É o aconchego do lar. Este pai aqui deixou a porta aberta para o filho. Ele não ameaçou o filho ao sair de casa. Não disse para o filho, se sair por esta porta, nunca mais você vai voltar. Se você pegar a herança, nunca mais você vai ter um real meu. Se você fizer isso, nunca mais vou te socorrer. Você é rebelde, você é isso, você é aquilo. Não. O pai com o coração partido deixou. Mas aquele pai deixou para o filho uma mensagem. Aqui é a tua casa. Aqui é a casa do teu pai. E esta casa aqui é a casa da reconciliação. É a casa da misericórdia. A porta está aberta. O dia que você quiser, a porta está aberta. Você tem o livre-arbítrio.
Você pode ir. Não quer seguir o meu conselho, não tem maturidade ou está com a cabeça virada. Mas saiba de uma coisa, se um dia você precisar, se um dia você tiver uma situação difícil, lembra-se que a casa do Pai, a porta da reconciliação está aberta. Isto é bênção do Senhor. Que pai equilibrado. Que exemplo de pai. Não é ser chefe de família, meus irmãos. Não é qualquer um, não. Ainda mais como crente. Tem que ter graça, tem que ter sabedoria, tem que buscar aos pés de Cristo. Há momentos de turbulência. Há momentos de dificuldade. Se o chefe de família não tiver o equilíbrio, foi ignorante, foi um estúpido, ele põe tudo a perder. Então, meus irmãos, eu pergunto, a porta da tua casa está aberta para a reconciliação? A porta da tua casa é porta de misericórdia? A tua mesa é mesa de misericórdia? Para filhos, netos, bisnetos. Ah, errou. Mas aqui é a casa do Pai. Aqui tem misericórdia. Ah, estão atirando pedra nele. Mas aqui não. Aqui você está protegido. Aqui tu tem o teto. Aqui tu tem uma cama quentinha para você. E foi o que este filho fez. Ele se arrebentou. Sabemos aqui a história. Mas ele se lembrou, ah, eu tenho um pai, meu pai é diferenciado, meu pai é um cristão, meu pai é um servo de Deus, meu pai não fechou a porta para mim, mas eu peguei todo o dinheiro do meu pai, peguei tudo, eu magoei meu pai, mas ele é meu pai, meu pai. E eu tenho certeza que lá eu vou ter perdão. Quantos trabalhadores do meu pai não passam necessidade, eu estou aqui. E então eu vou levantar-me-ei, vou até a casa do meu pai. Ele tinha certeza que o pai ia receber ele, meus irmãos. Ele sabia o pai que ele tinha. Louvado seja o nome do Senhor. Então, meus irmãos, é mais uma lição que nós aprendemos, a quarta lição aqui. Vou dizer para os irmãos, você quer o milagre do seu lar? O milagre passa pela porta da reconciliação, pela porta da misericórdia. A porta da ignorância não funciona. Uma outra lição que esse pai tem a nos ensinar: nunca deixe morrer a esperança dentro do seu coração. Quando estiver passando por uma crise, problema como esse aqui, do caso de filho, mas pode ser também esposo, esposa, me serve aqui essa mensagem. Nunca deixe morrer a esperança dentro do teu coração. Veja o versículo 20, que quando o pai, diz assim, ó, e levantando-se foi para o seu pai, e quando ainda estava longe, viu o seu pai, e moveu-se de íntima compaixão. Então dá a entender que aquele pai, ele estava na varanda, em algum lugar que ele via na estrada, e ele viu quando seu filho vinha, maltrapilho, que ele, semblante caído, fraco, com fome, mas ele nunca perdeu a esperança que aquele filho rebelde voltaria. Ele ficava, talvez, dias e dias olhando naquela varanda, acordava de manhã, onde está meu filho? Onde está meu filho?
o que está acontecendo com o meu filho? Quando ele ia tomar o café, tinha lá leite, tinha queijo, tinha tudo. Será que meu filho está bem? Olha a notícia que está vindo uma fome aí. Será que essa fome atingiu meu filho? Onde está meu filho? Quantas noites aquele pai chorou, olhava pela varanda, mas tudo aqui nos mostra que ele não perdeu a esperança dentro do seu coração. Um dia, meu filho vai aparecer naquela estrada. Um dia, meu filho vai cair em si. Um dia, meu filho vai reconhecer o quanto eu desejei o melhor para ele. Então, meu irmão, não deixe morrer a esperança dentro do teu coração. O pai não perdeu a esperança de ver o filho voltar. Ele não saía da varanda esperando o filho. Talvez ele tenha comprado aquele vestido e guardado para quando meu filho voltar. Este vestido aqui não, é para meu filho. Talvez ele comprou aquele anel quando meu filho voltar. Este anel é dele. Aquele bezerro cevado, talvez o seu filho, o outro filho, dizia: pai, vou matar não. Mas por que que o pai não quer matar o bezerro cevado? Talvez os seus empregados diziam para ele: senhor, vamos matar aquele bezerro cevado. Não, este bezerro cevado ninguém vai mexer. É para um dia especial. Este bezerro cevado, este anel e este vestido está reservado para o meu filho rebelde. Para quando ele cair em si, eu vou colocar nele o melhor que eu tenho. Louvado seja o nome do Senhor. Não deixe, meu irmão, a esperança morrer no teu coração. Uma outra coisa que nós aprendemos aqui com este pai: construa no seu lar um ambiente marcado pela graça. A sua casa, dentro do seu lar, deve reinar manifestações de graça. O que é graça? É um favor não merecido. E nós percebemos aqui que na casa deste pai reinava a graça, na vida dele havia manifestações de graça. Então a gente observamos aqui a sua reação quando o filho lhe pediu a sua parte da herança e ele concedeu, deixando ele agir pelo livre-arbítrio. Isto é graça. Quando o filho volta maltrapilho, sem dinheiro, e o pai vai ao seu encontro, o pai não o reprova, o pai não lhe cobra o dinheiro, o pai não lhe joga na cara. O que que o pai faz? O pai o abraça, coloca um vestido novo nele, anel, sandália, manda preparar um bezerro. O que é isto, meus irmãos? Isto é graça. Isto é graça. Mas muitas vezes não. Nós não queremos agir desta maneira. Será que está faltando graça em nossas casas? Quando a graça é manifestada no nosso lar, porque a graça nos atingiu, meus irmãos. A graça nos atingiu. Glória a Deus. Nós estamos aqui o quê? É pela graça de Deus. E por que não transmitir graça? A graça concilia. A graça perdoa. Na graça não há retaliação. A graça não tem cobrança. É graça. Aquele perdão do pai, meus irmãos, foi graça.
Ele tinha tudo para ter bronca do filho, ele tinha tudo para... Ele levou todo o dinheiro, gastou tudo, veio sem nada. Mas não, aquele abraço que ele deu, tudo aquilo, meus irmãos, é graça. Aleluia. Aleluia. Quem age pela graça é vitorioso. Aleluia. A graça, meus irmãos, é tudo na igreja. A graça de Deus nos faz ser tolerantes. A graça de Deus nos ajusta. Dá equilíbrio. Quantas vezes perdemos o equilíbrio? Quantas vezes ficamos desequilibrados? O que é isso? É falta de graça. Porque a graça, meus irmãos, aleluia, tolera, concilia, ajusta. Aquele filho foi, recebeu a graça do Pai. Louvado seja o nome do Senhor. Quando falta a graça, construímos paredes de separação. Guarde isso, quando falta a graça, há paredes de separação dentro da família. Quantas famílias divididas porque falta a graça do pai, falta a graça da mãe, falta a graça. Mas nós aprendemos aqui com esse pai, quer ser vitorioso, quer ver vitória, construa um ambiente marcado pela graça em seu lar. E você pode ficar tranquilo. O pai sabia o que ele semeou. O pai sabia como ele cuidou. Ele entendia sobre a graça de Deus. E ele foi abençoado. Agora, rapidamente, o que esse filho pródigo teria a nos dizer depois de suas amargas experiências? Aqui falamos com os pais, com as mães, mas agora queremos falar também um pouco com os filhos. O que esse filho pródigo, teria a nos dizer depois de suas amargas experiências? O que este filho era jovem, tem a dizer para os jovens, hoje, para os filhos? Primeira coisa, cuidado. Cuidado com as suas decisões. Porque você pode decidir errado. E sabe o que vai acontecer se você tomar uma decisão errada? Você vai ficar entre os porcos. Foi o que esse filho fez. Tomou uma decisão errada. Então não se precipite. Não tome uma decisão errada. Precipitada. O mundo só tem ilusão. É miragem. Como é que você troca o aconchego do seu lar, a proteção do pai, a proteção da mãe, por uma aventura como essa, uma precipitação? Foi precipitado, tomou uma decisão errada. Uma decisão errada, meus irmãos, é prejudicial. Então, antes de você tomar uma decisão, pondere, analise, reflita com seu pai, com a sua mãe, porque você acha que é o sabidão, acha que tem experiência, acha que tem maturidade, mas é um tolinho, não conhece nada aí fora. O pai já batalhou, o pai já tem experiência, o pai sabe, a mãe sabe como é que é lá fora. Lá fora, um amigo falou uma coisa, parece que o capim do vizinho é mais verde, mas é sintético. Não, eu vou seguir o meu caminho.
vou me aventurar, vou fazer isso, vou fazer aquilo. Houve o conselho de A, de B, pessoas da mesma idade. Sabe o que ouve os mais velhos. Sabe o que está junto dos mais velhos, adquirindo experiência. A experiência vai passando de um para outro. Como é que duas pessoas que não têm experiência, um vai aconselhar o outro? É como um cego mostrando o caminho para outro cego. Cuidado. Uma outra coisa que aprendemos com este filho. Saiba sair. Quer sair de casa? Quer ter a sua autonomia? Quer fazer a sua vida financeira? Quer ter o seu projeto pessoal? Isso é lícito. E é bom. Não é verdade? Chega um momento que os filhos precisam tomar o seu caminho, ter a sua vida profissional, aprender a voar. É como um passarinho novo, o pai solta para ficar olhando. Ele vai aprender a voar. Se ele nunca der o primeiro voo, como é que ele vai voar? Mas ele se precipita, ele vai batendo asa. Então, às vezes, isso vai acontecer. Uma hora você vai ter que sair da saia da mamãe, ali debaixo do lar, mas se tiver que sair, saia da forma certa, não da forma errada como este jovem saiu. Saiba sair. Ele saiu da forma errada. Ele saiu na hora errada. Saiu de forma errada, magoando o pai. Ele saiu na hora errada, não tinha nenhuma experiência, época que tinha fome. Só já que o pai dele, um fazendeiro, não tinha conhecimento de que viria uma fome. O pai não tinha conhecimento da economia daquela região. O pai tinha. Ele não. Ele saiu na hora errada, na hora que veio a fome. Ele se envolveu com pessoas erradas. E ele foi para onde? Foi parar no lugar errado. Olha o que acontece quando a pessoa sai de forma errada. Sai na hora errada, de forma errada, se envolve com pessoas erradas, final vai parar no lugar errado. Então, segundo conselho para os filhos, saiba sair, saia com a bênção do pai, saia com a bênção da mãe, saia lá, o teu pai está lá te olhando, vou proteger, você vai voar, mas eu vou estar aqui, ó. Se cair, eu vou te ajudar. Vou dar o primeiro voo e vou te sustentar. Outra lição. Não deixe para dar valor à sua família quando você estiver entre porcos ou no inferno. Quando que ele foi dar valor aqui para o pai? Quando ele foi entender que o pai queria o melhor para ele? Quando ele foi entender que o pai tinha graça? Que o pai tinha amor, tinha compaixão? Quando ele se viu aqui, ó, versículo 14. E havendo ele gastado tudo, houve naquela terra uma grande fome. Quebrou a cara. E começou a padecer necessidades. E foi-se, chegou-se a um dos cidadãos daquela terra, o qual mandou para os seus campos apacentar porcos. Desejava encher o seu estômago com as bolotas que os porcos comiam. E o que aqui? Ninguém lhe dava nada. Lá fora, ninguém vai te dar nada.
quanto você tiver alguma coisa. Ah, mas é meu amigo. Amigo? Amigo é teu pai e tua mãe, teu lar. Ninguém lhe dava nada. Ah, e caindo em si. Isso é muito profundo. E caindo em si. Ah, quantos trabalhadores de meu pai têm abundância de pão. E eu aqui pereço de fome. Então, não deixe para dar valor para a sua família, para o seu pai, para a sua mãe, quando você tiver quebrado a cara. É triste para um pai. Mas pelo menos esse filho pródigo, ele caiu em si. Além de cair em si, ele disse: levantar-me-ei, irei ter com meu pai. E disse: ei, pai, eu pequei. Olha o que ele fala aqui: pequei primeiro contra quem? Contra o céu e perante ti. A desobediência é pecado contra o céu. Olha, isso é muito profundo. Ele entendeu que aquilo era pecado. Eu pequei contra o céu. Primeiro eu pequei contra Deus. Não valorizei aquilo que Deus me deu. Não valorizei o meu lar. Não valorizei meu pai. Não valorizei o lar cristão onde eu nasci. Não valorizei nada disso aqui. Eu pequei contra o céu. Isso é pecado. Pecado. E também contra o pai. Versículo 20 é a vitória. Levantando-se. Ele disse: levantar-me-ei. Mas ele tomou a decisão. Levantando-se. Foi para o seu pai. Aí ele foi abençoado. Mas muitos, meus irmãos, perecem no caminho e não se levantam mais. Muitos morrem. Morrem. Entram pelo caminho das drogas, vão para a cadeia e lá morrem. Morrem nas drogas, morrem por aí. Sabe por quê? Porque não se levantam. Não se levantam. Uma outra lição que esse filho pode dar aqui para os jovens: ainda que você tenha decidido errado e perdeu tudo, nunca é tarde para dizer: levantar-me-ei, irei ter com meu pai. Nunca é tarde. Você que está aí nos assistindo, ou que vai nos assistir, nunca é tarde para se levantar. Hoje é dia de você se levantar, reconhecer os erros e voltar para o Senhor Jesus Cristo. Você se lembra daquele homem rico? A narrativa de Rico e Lázaro. O rico não conseguiu se arrepender em vida. Ele só se lembrou dos seus irmãos quando ele estava no inferno. Então, isto é muito perigoso. Vamos aqui rapidamente falar um pouco sobre esse filho mais velho. Que ele poderia nos ensinar aqui? Que lição podemos aprender para sobre uma crise familiar? O que que esse filho mais velho nos ensina, nos alerta? Primeiro, ele nos mostra, nos alerta sobre o perigo de sentimento invejoso dentro do lar. Inveja dentro do lar. Era uma família. Dois filhos. Este filho mais velho, ele tinha o quê? Inveja do seu irmão. Isso é claro aqui no texto, porque se ele não tivesse inveja, quando ele viu o pai dando tudo aquilo novamente, ele ficou ciumado, inveja. Puxa aí, meu irmão. Ele não disse meu irmão, ele falou teu filho. Ele falou teu filho, ó. Teu filho aí, ó, gastou tudo com as meretrizes. O teu filho,
Ele não falou o meu irmão. Não tinha compaixão. Então aqui ele era uma pessoa invejosa. Ele estava dentro do lar, mas ele era invejoso. Então, o perigo de um sentimento invejoso dentro do lar. Não tem misericórdia. A inveja é um dos sentimentos mais destrutivos que acabam deformando as pessoas. O filho mais velho era uma pessoa deformada pela inveja. Isto é claro no texto. Esse filho mais velho nos alerta o perigo da falta de consideração entre os membros da família. Ele não tinha consideração pelo seu irmão. Versículo 30. Vindo, porém, este teu filho, como eu disse aqui, que desperdiçou a sua fazenda com as meretrizes, mataste-lhe o bezerro cevado. Não tinha consideração nenhuma pelo seu irmão. Será que foi só naquele momento? Ou isso já não era algo que já vinha há muito tempo? Isso é um perigo. E os pais precisam estar alerta a isso, a falta de consideração entre membros da família. Isso no futuro pode causar um problema. E certamente esse filho aqui já tinha demonstrado, do transcorrer da convivência com seu irmão, que não tinha consideração nenhuma por ele. É meu irmão de sangue, mas ele lá e eu aqui. Na hora que ele tiver no sufoco, o problema dele. Não tem consideração. E então, meus irmãos, vemos um outro alerta aqui. O perigo do mau humor crônico entre os familiares ou um membro da família. Ao não querer se envolver aqui na festa do irmão, o filho mais velho revela o quê? Que possuía um tipo de mau humor. Ele tinha um mau humor, e eu creio que isso era crônico. Aquele sentimento não era novo, então um mau humor dentro de um membro da família é um alerta. Então, meus irmãos, nós teremos mais aqui algumas coisas para falar, mas o tempo já não permite mais aqui. Vamos falar sobre o amor incondicional desse pai, que representa o amor de Deus. Esse amor é representado nessa figura desse pai. Vemos o amor de Deus. É representado pelo seu perdão. Mesmo tendo sido desprezado pelo seu filho, ele que pediu parte da herança, ele mesmo perdoou. E também o nosso pai perdoa. Pela sua espera, o texto dá a impressão de que o pai estava continuamente à espera do filho, assim o Pai Celestial está continuamente à nossa espera. Esse pai também mostra, aponta para o amor incondicional do Pai Celestial pela sua compaixão. Versículo 20, moveu-se de íntima compaixão. Deus tem compaixão dos caídos. Pela sua iniciativa em ir ao encontro do filho, Deus também vai ao encontro do pecador. Pela sua restituição, o pai restituiu o filho. Então isso também nos mostra o amor de Deus para conosco. Portanto, meus irmãos, aqui concluindo, todos nós, todas as famílias, passa por crise. Mas o Senhor é maior do que qualquer crise. Então, que Deus tenha misericórdia de cada um de nós, que possamos ter equilíbrio, sabedoria, graça de Deus e sermos gratos ao Senhor, porque o Senhor nos deu esse grande privilégio de ser pai, de ser mãe, de constituir uma família, de nunca ter faltado pão. Isso é uma bênção, viu, irmão? Nunca ter faltado pão na sua casa. Mesmo o leite custando caro, como está agora, né? Mais de R$7. Sempre tem um leitinho lá, não tem lá? Tem um pãozinho lá? Você vai comprar, fui comprar duas médias e dois pães de cará. Foi R$6 e pouco. Mas todo dia tem lá, meu pãozinho está lá.
O seu pãozinho está lá, sua comida está lá. Chegar em casa agora está lá no micro-ondas. Então tudo isso é bênção de Deus. Fruto do quê? Do nosso trabalho, do nosso esforço, do trabalho que Deus tem nos abençoado com as nossas mãos. Então somos abençoados por Deus. Amém? Vamos ficar em pé, vamos orar? Vamos orar para que Deus possa dar vitória, né? Quem sabe você possa estar passando por alguma crise familiar, conjugal, entrou aqui um problema, o pai, o filho, ou você é desobediente, ou você, pai, muitas vezes foi um pouco rígido em alguma situação. E Deus tem falado nesta noite que possamos ter esta graça, graça do Senhor. Vamos pedir graça. Graça para perdoar, graça para ajustar, sabedoria para lidar com situações difíceis nos nossos lares, na igreja, na nossa vida diária. Pai Celestial, somos gratos a Ti, Senhor, pela Tua palavra nesta noite que tem falado conosco, Senhor, que sabemos que existe a possibilidade de passarmos por crise, Senhor, crise familiar. Mas, Senhor, nós aqui estamos diante de Ti pedindo que o Senhor possa conceder vitória para as famílias aqui representadas, Senhor. Nós oramos, Senhor, por cada pai, por cada mãe que está presente aqui neste culto, que estão aqui nos assistindo por esta live, Senhor. Que possamos ter a Tua graça, que possamos ser ponderados, equilibrados, que possamos ter a sabedoria de cima, que vem do alto, Senhor, para resolver os conflitos, os problemas que surgem muitas vezes, Senhor, dos nossos lares, Senhor. Que não possamos perder a cabeça, que possamos demonstrar mais amor, mais carinho, mais misericórdia, Senhor. Nós também agora oramos, Senhor, pelos nossos filhos, Senhor. Senhor, por aqueles que têm neto também, nós oramos, Senhor. Nós entregamos nossos filhos nas Tuas mãos, porque são heranças, Senhor. É a herança que Deus nos concedeu. É resultado de amor, de carinho, fruto, Senhor. Ó, Senhor, nós invocamos a Tua bênção, Senhor, na vida dos nossos filhos. Que o Senhor possa dar entendimento, possa dar sabedoria, maturidade. Que eles possam tomar as decisões corretas, Senhor, livra, Senhor, de tomarem decisões erradas, como este filho pródigo, Senhor. Ó, Senhor, nós oramos também pelos filhos, Senhor, por aqueles que, por um motivo ou outro, falharam, fracassaram, foram seduzidos pelo engano do diabo, do pecado, que magoaram seus pais, suas mães, que possam reconhecer os seus erros, as suas falhas, e posso voltar, Senhor, a ter comunhão com seus familiares, que haja amor, que haja perdão. Pedimos, Senhor, a Tua graça, Senhor, nos conceda a Tua graça, Senhor. Assim como fomos alcançados pela Tua graça, que possamos ser portadores de graça, de misericórdia, de compaixão, Senhor. Ó, Senhor, abençoa os relacionamentos conjugais, os relacionamentos familiares, Senhor, que a Tua bênção, Senhor, possa estar na vida de cada família desta igreja, Senhor. Oramos por todas as famílias aqui da Igreja Evangélica da Paz. Pedimos a Tua bênção em nome do Senhor Jesus. Amém. Que Deus abençoe a todos. Amém.